na Fazenda Santa Suzana, em Candiota, para falar um assunto muito interessante. Visto esses objetos, com certeza tu deve ter um relógio e um celular. E a pergunta que não quer calar? Será que vale a pena levar esses objetos para a lida de campo? Transportar eles? Pois bem, é justamente sobre isso que nós vamos falar hoje. Se te agradou desse tema, não te esquece de curtir o vídeo e te inscrever lá no canal. Bueno, vou começar pelo relógio. Relógio de pulso. Que é relativamente novo. Porque lá nos primórdios os relógios eram de bolso. E só aquelas pessoas de posse para adquirir um. Mas enfim, já faz muitos anos, décadas, que o relógio de pulso é utilizado tanto pelas pessoas da cidade quanto da campanha. Só que a questão é a seguinte: um relógio desse, de marca, que custou um valor considerável, vale a pena levar ele para a lida do campo? Com certeza que não, porque pode muito bem arrebentar um pino e ele cair, quebrar e também se extraviar. O ideal é conseguir um relógio antigo, tirar as pulseiras, como eu fiz com esse, e carregar ele dentro da algibeira, que na hora que quiser ver as horas, pode ser a pé ou a cavalo, é só abrir aqui, despresilhar, puxar o relógio, olhar as horas e guardar ele de novo. E aqui ele vai ficar seguro e guarnecido. Caso aconteça algum acidente, um tombo, uma rodada, quando tu cair o relógio vai ficar protegido. Caso tu não tenha uma guaiaca com a algibeira e queira utilizar o relógio, então utilize um relógio comum, esse que são adquiridos no camelô, porque vá que tu não perca muita coisa, compreende? Já o celular é bem mais moderno em relação ao relógio, já faz algumas décadas que faz parte do homem de campo, e é indispensável nos dias de hoje, tendo em vista que o campo está despovoado e a maioria das propriedades tem um ou dois peões no máximo. Então é necessário ter um celular em caso de emergência para ligar, para pedir socorro. Porém, os modelos de celulares disponíveis no mercado hoje em dia são caros. Aqueles que querem ter acesso à tecnologia, celulares custam de R$1.000 para fora. Então não vale a pena tu arriscar perder ou danificar um aparelho como esse, que custa tanto, né? Então a maioria das pessoas usa o celular dentro da bombacha. Porém, não vale a pena, porque vá que tu caia um tombo, leve alguma rodada, tu pode cair por cima do celular, quebrar a tela dele e ainda por cima se machucar. Então, o bom mesmo, o ideal, é tu ter uma capa de celular para carregar na guaiaca, que aí tu bota o celular na capa e carrega ele tranquilamente aqui, seguro. Caso aconteça algum imprevisto, venha a cair, levar alguma rodada, o celular já vai cair protegido, dificilmente quebrará. E tem outro fator também que pesa essa questão de levar ou não esses objetos para o campo. É a poeira, ainda mais agora na época do verão. Imagina eu movimentando esse gado aqui, a poeirama que vai levantar. O relógio e o celular vão ficar, vou te dizer, tapados de pó.
E isso com o tempo pode prejudicar o funcionamento tanto do relógio quanto do celular. Então é melhor prevenir do que remediar. Então tá, pessoal. Essa é a dica que eu queria dar para vocês no dia de hoje. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Até a próxima.